e uma Etondeta Pipoca que botou a bola de boca e achou que tava ganho e foi se sentar na cadeira. Ele só não esperava por essa jogada do baianinho. Assistam até o final. Da tarde passo pra casa, né? Todos os dias tem uma galera jogando assim no final. Um abraço pro meu parceiro Robinho da Arte Pink, melhor design gráfico do Brasil, com certeza. Vai sempre limpando a mesa. Pra galera que rasga os jogos. Confirma aí, Robinho, se você vai assistir na live aí. Pode até cair direto esse bolão. Manda um se ele pegar bem esse, essa bola pode até cair direto. Ou ele pode deixar bem na boquinha. É isso mesmo. Que o baianinho sair da frente, olha lá, já começou as provocações. Eu conheço o jogo desses dois. Qualidade grande. Treta natural aqui. Foi só afinando e deixando ruim pro baianinho. Essa é só a primeira ficha, um jogo de altas emoções e validade altíssima. Baianinho e Briquinho jogam calado um gota, que eles jogam. Vai nem mais, se joga numa provocação lascada no pô. Ele vai no seu graxinho de pegar na volta. E armando e desarmando. Ficou cozido pro. O Maíto dá um prego lazarento no baiano. Mais uma sinuquinha ali do Maíto na frente do baiano. Prego é a famosa sinuca, beleza? O torneio de Cipó tá programado, previsto, programado não, tá previsto pra setembro, viu galera? Fã de sinuquinha na Bahia aí, tá ligado aí. Teremos novidades esse ano. Só a primeira Bahia. Ficha da partida. Mosquito tem em Grande Norte, viu, macho? Olha só, deixando ele na boquinha. Arma e arma muito bem. Essa bola 10, muito bem armada. Ficou ruim de corte para tirar. Ficou ruim para cortar o 13 tirando lá. Ele pode tentar usar a própria branca, né? Ou ele pode ir para um corte de meio. O Maior já vai sentando na cadeira também para tirar uma onda. Ele dizer que o Bahia também demora para atacar.